Eliza aí, Eliza. Aqui, ó. É. Olha o roxo. Vem. Já pensa aqui, mano. Vai sair, aqui, me salva aqui. Salva aqui, meu irmão. Salva aqui. Pera aí, mano. Abriu o paraquedas, né, Mito? É mal pai, mano. Não. Bugou, mano. Eu tava a quase 90 metros do chão, pô. Já vem isso aí, velho.